agora aqui, ó. Não fala da situação que tá na sua do áudio, não. Tem que correr pra caralho. Resultado? Não sei, mas tem que se entregar pra caralho. Tem que doar muito. Não pode parar, não pode deixar de correr. Tem que se entregar o tempo todo. Tem que acreditar. E que todo mundo pode, cara. Diferente, se a gente quer o mais velho, o aspirante, o sub-20, todo mundo pode. Então vamos subir lá e fazer uma puta de um jogo, cara. Vamos embora.